Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan. Olá, obrigado por você estar com a gente. O Som da Vocação quer chegar até aí onde você está, levando o nosso abraço e a nossa prece. Você e eu podemos fazer desta terra, desse mundo, um lugar muito mais bonito. Quem nos diz isso? Claro, nosso querido Papa Francisco. Isso mesmo. Com a graça de Deus em nós, nós podemos esparramar esse amor de Deus com a nossa vida, na vocação a qual eu fui chamada e você, com certeza, também foi chamado. Nossa vida é graça, e eu já falei isso, mas o que é importante é muito bom ser repetido. Nossa vida é graça, nossa vida é missão, nossa vocação é vida. É vida, é compromisso com todas as vidas que nos circundam, que estão ao nosso entorno, pois em tudo que vive se manifesta a vontade de Deus. Nossos corações em festa se revestem de louvor, pois aqui se manifesta a vontade do Senhor, que nos quer um povo unido a serviço da missão, animado e destemido por amor e vocação. Cristo Mestre, Senhor, pois eterno é seu amor, nesta fonte de água viva, somos hoje seus convivas. Cristo Mestre, Senhor, pois eterno é seu amor, nesta fonte de água viva, somos hoje seus convivas. Linda música e linda mensagem. Somos livres para vivermos um estilo de vida. Já pensou em escolher o amor como estilo de vida? Nossa! Não estás curioso em experimentar a verdadeira alegria de viver? Veja bem, ser amado, deixar-se amar, crer no amor de Deus, para mim e com certeza para você, e sua sede de viver e ser feliz, constituem a alegria de viver. E pode ser, por que não, um estilo de vida. Isso mesmo. Mas eu não falo do amor do mundo. Eu falo do amor de Deus. Podemos dizer que só os que amam e são amados mudam, buscam, constroem, partilham, transformam e por aí vai. O amor de Deus em nossa vida é uma força transformadora e propulsora. Nosso sucesso está em fazer deste amor que de graça recebemos um serviço para o outro. Como vimos, o amor não é só uma emoção, não. É uma decisão, uma atitude, uma ação. Assim sendo, pensa comigo. Nós decidimos amar, nós escolhemos amar, nós optamos por amar. Ninguém pode nos obrigar a isso. Não.
Ninguém pode nos obrigar, mas nós podemos escolher amar tudo o que somos e tudo o que fazemos, como Jesus amou e ensinou. E eu volto ao que já falei lá no início. Se queremos escolher o estilo de vida cristã que coloca aquilo que Deus quer para a sua vida em primeiro lugar. Querido jovem, vamos juntos fazer a diferença. Como? Escolhendo e vivendo com alegria a nossa vocação. Somos escolhidos, somos amados por Deus, assim como nós somos. Bora lá então? Distribuir mais cortesia, saber ser mais agradecido, prestar mais atenção ao nosso redor e a quem precisa, pedir desculpas quando necessário e tantas outras coisas que nós podemos fazer para a nossa vida ficar mais leve e mais bonita. Vamos ser amigos da vida, ser amigos do amor, amigos do bem. E com certeza este é o desejo de Jesus quando nos ensinou: amai-vos como eu vos amei. Façais aos outros aquilo que querem que vos façam. Eis a nossa grande lição de vida. Cristo Mestre Senhor, pois eterno é seu amor, nesta fonte de água viva, somos hoje seus convivas. Cristo Mestre Senhor, pois eterno é seu amor, nesta fonte de água viva, somos hoje seus convivas. Eu já disse e vou repetir: só os que amam e são amados buscam, constroem, partilham, transformam, cuidam. Venha com a gente, vocação à vida religiosa consagrada, uma possibilidade em suas mãos. Deixe-se surpreender por Jesus. Irmãs Pastorinhas, uma vocação para cuidar da vida. Graça e paz. Senhor, estou aqui. Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan.